Olá, muito boa tarde. A segunda-feira é de preparativos para os agentes da Força Nacional de Segurança que vão começar a atuar amanhã nas ruas da capital e região metropolitana. Hoje pela manhã, uma reunião da Cúpula de Segurança Pública já começou a definir como será usado o efetivo. O Estado também aguarda recursos federais em equipamentos para a segurança pública. Os 120 homens estão hospedados no 1º e no 9º Batalhão da Brigada Militar em Porto Alegre. Outros 30 estão sendo esperados para os próximos dias. Eles vêm de locais distantes, como Maranhão e Mato Grosso. São soldados militares com treinamento especial dado pela Força Nacional de Segurança, que tem sede em Brasília. Os agentes começam a trabalhar nesta terça-feira, às 6 horas da manhã. Eles vão atuar em conjunto com os brigadianos que participam da Operação Avante. Mas ao contrário da operação que se estende pela região metropolitana e pelo Vale dos Sinos, os homens da Força Nacional vão concentrar a atuação aqui em Porto Alegre. A operação acontece desde janeiro e tem por objetivo combater a criminalidade. Nós vamos passar durante a tarde de hoje o planejamento da Operação Avante, o planejamento do emprego dos integrantes da Força Nacional. E a partir de então, eles recebendo esse planejamento, vão instruir os seus efetivos e a partir de amanhã, às 6 horas da manhã, eles serão empregados nas ruas de Porto Alegre. O comboio com 30 viaturas chegou no domingo à tarde em Porto Alegre e foi recebido com aplausos pela população, que pede mais segurança nas ruas. Já são 25 roubos com morte este ano na capital. O governo do estado busca recursos federais para equipamentos e também já pediu a construção de um presídio de segurança máxima. O vice-governador, que coordena o gabinete de crise, afirmou que a vinda da Força Nacional é apenas uma parte das ações. Cabe a mim operacionalizar isso que não é tratado só na gestão. É o envolvimento de todo o secretariado e vai muito mais além da sociedade como um todo. O tempo de permanência da Força Nacional de Segurança em Porto Alegre não está definido. Estudantes do Colégio Dom Bosco, aqui em Porto Alegre, retornaram às aulas esta manhã. Na última quinta-feira, a mãe de um aluno foi assassinada em frente à escola. As turmas levaram até o portão da escola os balões brancos enchidos por cada aluno e fizeram um ato simbólico da troca dos panos pretos do luto pelo branco da paz. Assim, o Colégio Dom Bosco retornou às atividades hoje, depois da morte de Cristine Fonseca Fagundes, na quinta-feira passada. A partir do fato, os estudantes estão mobilizados em várias ações por mais segurança. A escola liberou o uniforme para que alunos e professores usem preto ou branco hoje. Para a direção da escola, o momento é de reflexão para toda a sociedade. Em Porto Alegre, segunda-feira de tempo chuvoso durante o dia e a noite. Após um final de semana de calor, a temperatura cai um pouco. Faz mínima de 16 e máxima de 21 graus. No Vale dos Sinos, dia de tempo encoberto e com chuva. Em Novo Hamburgo, máxima de 22 graus. No litoral norte, sol alternando com chuva em forma de pancada rápida e isolada. Em Tramandaí, máxima de 21 graus. E começou neste final de semana a 39ª edição da Expo Inter, a mostra que deverá reunir este ano mais de 2 mil expositores de animais, máquinas, produtos de agroindústria e artesanato, se estende até o dia 4 de setembro no Parque de Exposições Assis Brasil, em Esteio. E é lá que está a repórter Lisele Félix. Né? Lisele, boa tarde, contigo. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde a todos. Pois é, mas no final de semana não tinha essa chuva toda não, viu? Pelo contrário, o tempo seco e o calor atraíram muitas pessoas para conhecer aqui, para vir na 39ª Expo Inter. Foi registrado 110 mil pessoas no sábado e no domingo. E no sábado aconteceu a abertura oficial, o que foi uma novidade, porque geralmente a abertura acontecia mais para o final da feira, junto com o desfile dos campeões. E nesse ano é no sábado. É o que a gente confere agora na reportagem.
A Expo Inter é um dos eventos mais importantes do agronegócio para a economia do estado. No Parque de Exposições de Esteio, no sábado, estiveram autoridades estaduais e nacionais. O governador José Ivo Sartori destacou o empreendedorismo dos produtores gaúchos. Toda vez que eu falo a representantes ou aos representantes do setor primário, sei que estou me dirigindo ao coração do Rio Grande. Há um setor que consegue manter seu dinamismo em meio às crises, aos desafios e às dificuldades. A síntese desse trabalho está aqui na nossa Expo Inter. Entidades como a FETAG e o Sindicato dos Revendedores de Máquinas Agrícolas cobraram a revitalização do programa Moder Frota, que incentiva a renovação das máquinas agrícolas, e a definição sobre o futuro do Ministério do Desenvolvimento Agrário, que foi extinto na gestão do presidente interino Michel Temer. O chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, disse que a palavra final será de Temer, caso ele continue na presidência, e que três opções estão em estudo. Um, independente e autônomo. Dois, junto com o Ministério do Desenvolvimento Social e Desenvolvimento Agrário, que foi a concepção original. Três, como o setor está buscando também atividade empresarial de forma mais consistente, também se analisa a hipótese do Ministério da Agricultura. Já o secretário de Agricultura anunciou que vai rever uma série de portarias e instruções normativas que regulam a comercialização de produtos agrícolas. Com esse objetivo de sermos mais ágeis, mais eficientes, mais produtivos e mais competitivos, nós faremos em toda a nossa legislação, a exemplo do Ministério, e isso por etapas, uma análise profunda de todo o regramento na área animal, vegetal, inclusive na parte administrativa também da Secretaria, para que possamos sermos mais ágeis. Na Serra Gaúcha, dia de sol com muitas nuvens e períodos de nublado, com chuva a qualquer hora. Em Caxias do Sul, mínima de 16 e máxima de 22 graus. Em Passo Fundo, tempo instável, máxima de 21 graus. Na região noroeste, céu encoberto com pancadas de chuva à tarde. Em Ijuí, mínima de 16 e máxima de 20 graus. E daqui a pouco, mais informações da Expo Inter, direto do Parque Assis Brasil, em Esteio. Na fronteira oeste, segunda-feira chuvosa, com risco de temporal à tarde e à noite. Em Uruguaiana, faz mínima de 14 e máxima de 18 graus. Em São Borja, tarde de chuva também, máxima de 22. Em Alegrete, alta nebulosidade com risco de temporal, máxima de 18 graus. Expo Inter 2016, no sábado. Foi inaugurado o pavilhão da agricultura familiar, um dos destaques de venda no Parque Assis Brasil. E de lá, a Lisele Félix traz mais detalhes. Lisele. Pois é, Marcelo, é exatamente isso. A gente volta para falar de negócios, porque no pavilhão da agricultura familiar eles foram bons, pelo menos no sábado, onde houve um aumento de 10% no faturamento em relação ao primeiro dia de feira do ano passado. Foram aí mais de 200 mil em negócios em vendas só no sábado. Mas, em geral, o clima continua de cautela por aqui. Ao meu lado está o Fábio Avancini, diretor da Farsul. A gente conversa com ele agora sobre os negócios. Fábio, a gente vive ainda um cenário de crise, né? O que a gente pode fazer aí para enfrentar esse período? Boa tarde. Realmente, um cenário de crise, eu diria, de cautela, né? Nós devemos fazer nossos planejamentos muito bem
embasados, nós temos que ter os pés no chão e viver o que o momento nos propicia viver. E, evidentemente, nós não podemos também diminuir e encolher a nossa atividade, mas nós temos que ter muita parcimônia na escolha da tomada de financiamentos e nas aquisições que nós estamos vivendo agora. Um exemplo disso é que o programa Juntos para Competir, uma ação da Farsul, do Senar e do Sebrae, está fazendo o primeiro salão do empreendedor rural, onde várias cadeias agrícolas, como oliveiras, mel, energias renováveis, olerícolas, fruticultura, grãos, estão sendo apresentadas, mas apresentadas da maneira como negócio, e não só como pura tecnologia, e sim como uma atividade de lucro e de rentabilidade. Então, convido a todos que, se pudesse fazer essa visita ao Salão do Empreendedor Rural, se verá bem o foco que nós devemos trabalhar na agricultura contemporânea. Pode falar também que uma das saídas seria investir na qualidade da produção, inovação, novidades? Sem dúvida nenhuma. Nós não podemos esquecer, como exemplo da carne, como o nosso rebanho é de origem europeia, o grande diferencial dele é a qualidade. Não nada contra a condição dos rebanhos do Brasil Central, onde o grande potencial dele é a quantidade. Nós trabalhamos com números menores, mas com uma qualidade de carne maior. É isso que nós devemos atender. Sempre que nós tivermos, atribuirmos a qualidade como um dos fatores fundamentais da nossa produção, dentro da teoria do negócio como rentabilidade, como rentável, com um elemento da qualidade, sem dúvida nenhuma nós teremos bons resultados. Obrigada, Fabi, obrigada pela tua entrevista. Bom, e nós encerramos a transmissão aqui da 39ª Expo Inter por agora, mas a tarde ainda é longa. Há diversas oficinas, palestras, debates, shows. É uma programação bastante intensa, com atrações para todos os gostos. Nós voltamos amanhã com mais informações. Lisele Félix para o Canal Aberto. No último sábado, no Museu de Arte do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, abriu a exposição Rememórias, uma celebração dos 60 anos de produção da artista plástica gaúcha Clara Pechansky. A mostra é estruturada com obras de 5 personagens criadas pela artista ao longo de sua trajetória. 3 deles retratam diferentes faces de Clara: o Mágico, a Dama e o Quixote. Os outros 2, o General e o Candidato, abordam a situação política do Brasil nos anos de chumbo. Essas 5 figuras permeiam toda a obra da artista e aparecem em desenhos, gravuras e pinturas. 29 de agosto é o Dia Nacional de Combate ao Fumo. Estimativas da Organização Mundial da Saúde indicam que, no Brasil, 200 mil pessoas morram por ano em decorrência do fumo. Por isso, hoje o alerta dos pneumologistas, mais uma vez, é para os perigos do cigarro. Instituída em 1986, a data tem o objetivo de reforçar as ações de sensibilização e mobilização da população brasileira para os danos sociais, econômicos e ambientais causados pelo tabaco. Entre os problemas gerados pelo hábito de fumar estão diferentes tipos de câncer e doenças cardiovasculares e respiratórias. De acordo com especialistas, mesmo pessoas que fumam por vários anos têm a possibilidade de se livrar do vício e amenizar os seus efeitos negativos para a saúde. Primeiro, precisa entender que isso é uma dependência e também que tem toda uma parte comportamental associada. E essas duas coisas vão ter que ser abordadas, né? A pessoa tem que ver também quais são seus gatilhos, o que leva ela a fumar, se tem alguma coisa que tem que ser tratada antes, por exemplo, se ela é muito ansiosa, né? Então, são vários aspectos que tem que ser vistos, né? Na região central, tempo severo, com chuva forte e trovoada. Em Santa Cruz do Sul, as marcas ficam entre 16 e 19 graus. Em Santa Maria, mesmas condições de tempo. A máxima também chega aos 19. Em Cachoeira do Sul, chuva forte à tarde e à noite. Mínima de 16 e máxima de 19 graus. Siempre conmigo. Tú eres mi castigo. Me tienes.
Veja a seguir, no clima do Festival de Cinema de Gramado, vamos relembrar os artistas gaúchos que se destacaram nessa arte. Na região da Campanha, pancadas de chuva à tarde e risco de temporal à noite. Em Bagé, faz mínima de 13 e máxima de 17 graus. Em Pelotas, chuva forte à noite, máxima de 19 graus. No litoral sul, também deve chover forte nesta segunda-feira. Em Rio Grande, a temperatura varia de 14 a 18 graus. Buenas tardes, compañera. Buenas tardes. ¿En qué puedo ayudarlo? Bueno, mire, nosotros estamos haciendo una investigación y necesitamos cooperación. Usted, por casualidad, ¿ha visto a este hombre por aquí? No. Perdóneme, pero por aquí no ha pasado nadie. Para esta noche, no Palácio dos Festivais, em Gramado, estão previstos dois filmes estrangeiros que vimos aí na agenda cultural. O Esponjuelos Escuros, Oscuros e Longa Cubano e Las Toninas Van al Este, produzido no Uruguai e também na Argentina. Bom, quem sabe mesmo e quem vai falar sobre isso e já está aqui conosco é a jornalista Fernanda Bastos, lá da FM Cultura. Boa tarde. Tudo bem, Fernanda? Tudo bem, boa tarde, Marcela, a todos que nos acompanham. E, como tu mesmo disseste, um dos destaques do dia é esse filme cubano, Esperruelos Oscuros, da também cubana Jéssica Rodrigues, que assina igualmente o roteiro desse longa. É uma história que vem emocionando nos outros festivais pelo qual passou, como o de Miami. A protagonista, a Esperanza, é uma mulher cega que tem a casa invadida por um policial e, para sobreviver, ela passa a contar histórias na tentativa de se manter a salvo desse homem, em alusão à Sherazade, né, das Mil e Uma Noites. O resultado dessa luta pela sobrevivência é uma recomposição da história de Cuba através de quatro momentos históricos da ilha que foram também decisivos para essa mulher. Nesse momento de retomada das relações de Cuba com os Estados Unidos e abertura econômica da ilha, a história se torna ainda mais emblemática e tem sido apontada como um forte relato das agruras sofridas pelo povo cubano e especialmente pelas mulheres. E o outro destaque de longa estrangeiro é Las Toninas Van al Este, coprodução entre Argentina e Uruguai, direção e roteiro de Gonzalo Delgado e Verônica Perota. Essa comédia dramática acompanha um final de semana em que Miguel, um artista gay já decadente, se vê às voltas com a filha grávida, com quem ele não mantém uma boa relação, mas que acaba recebendo. E nesse curto período juntos, pai e filha vão acumular mentiras para que o ideal de família caiba dentro das suas trajetórias. Esses são os dois filmes, então, da mostra competitiva em exibição hoje. E amanhã nós voltamos com outros destaques dessa 44ª edição do Festival de Cinema de Gramado, que vai até o dia 3 de setembro na Serra. Tá certo. Obrigado, Fernanda. Um abraço. Tchau, tchau. Obrigado. Você já ouviu falar no nome de Nilcedes Soares Guimarães? Ela é uma atriz gaúcha que trabalhou como personagem no principal filme, O Pagador de Promessas, vencedor da Palma de Ouro do Festival de Cannes, na França, em 1962. Até hoje, a maior conquista do cinema brasileiro. E é com a história dela que o Canal Aberto abre a série de reportagens que relembra os artistas gaúchos que se destacaram na sétima arte. Nasci em outubro de 1934, em uma casa de esquina aqui na Rua Anchieta, Nilcedes Soares Magalhães. Aos 6 anos de idade, ela se mudou para São Paulo com os pais e lá começou sua carreira como atriz de cinema, novela e teatro, o que até hoje lhe é motivo de reconhecimento nacional e internacional. Tô com cada bolha d'água no pé que dá medo. Também. Acho que os meus homens estão em carne viva. Bem feito. Você não quis botar as almofadinhas como eu disse? Não era direito. Tu conhece alguma atriz de Pelotas famosa nacionalmente?
Quem é a atriz pelotense que participou do elenco da novela Guerra dos Sexos em 1983? Quem era de Pelotas no elenco da novela Rainha da Sucata? Tem a Glória Menezes. Glória Menezes. Glória Menezes. A única coisa que nós temos é o nosso nome. Nós não podemos manchá-lo por causa de duas dúzias de camisas. Eu acho que é uma grande artista, né, nacional, um nome nacional. É, leva o nome de Pelotas, né, para o Brasil todo. E ela tem realmente uma afinidade muito grande. Quando ela veio aqui, a Virgínia do Diário Popular foi que trouxe, o Diário Popular é que trouxe, né, a peça Ensina-me a Viver, na comemoração dos 120 anos do Diário. E aí a gente fez uma recepção lá no foyer para ela. Ela ficou muito emocionada, entendeu? Foram 3 dias que ela ficou aqui em Pelotas, visitando a cidade. Aguentei calado para não matar, para não ir preso. Poder cumprir minha promessa. Tudo isso é uma aprovação. Deve ser, sim. Você é a única explicação para tudo que aconteceu hoje. Santa Bárbara me usou para pôr você à prova. Bem senti. Senti que havia uma vontade mais forte do que a minha me empurrando para lá. Não é para me desculpar, mas se tudo é obra de Santa Bárbara, o que é que eu podia fazer? Ia resistir à tentação como tenho resistido. Era diferente. Não era a mim que ela estava pondo a prova, era você. A Glória Menezes foi escolhida pela Liana Robbie. E esse é um camarim específico dela, pensado para ela, né, que é uma artista pelotense. Ela veio aqui se apresentar em 2009, se não me engano, com a peça Ensina-me a Viver. Pois vai lá atrás dele para ver o que, que te acontece. Para com isso que eu não tenho medo de você. E nem eu de você. Nós temos duas grandes salas aqui no hotel, que é nesse andar e no andar de cima, onde a intenção era homenagear mulheres, né, que se destacaram e que eram pelotenses, que são pelotenses, né? É, e a gente vê que ela tem um carinho muito grande por Pelotas, mesmo já ter ido embora há muito tempo, né, a gente sente que ela tem um carinho bem grande pela cidade, então juntou, né, a gente conseguiu homenagear uma pessoa maravilhosa como a Glória Menezes e que também ainda cultiva, né, a origem dela pela cidade. Indiscutivelmente, quando eu venho ao Rio Grande do Sul, não tem dia que eu não me emociono, porque os gaúchos comigo são sensacionais. E eu quero agradecer e dizer também que eu amo muito a minha terra. Apesar de não ter sido criada no Rio Grande, de pé no chão, nessa terra, eu fui criada com a cabeça aqui, com sentimento aqui, com amor aqui. Nós precisamos mais de coragem e perseverança, porque talento a gente tem de sobra. E o Canal Aberto volta amanhã e hoje, excepcionalmente, não teremos o programa Plano de Jogo. Outras informações no segunda edição, às 7h15 da noite. Uma boa tarde para você.